Fala aí galera, Hayashi aqui, eu sempre pra vocês, mais um vídeo gameplay comentado, mais um vídeo da série de FIFA. E hoje eu tô jogando aqui com a querida Bélgica. O cara falou aqui e eu não entendi o que ele falou, porque eu tava falando junto, então eu não, e o som do jogo aqui tá baixo pra mim, então eu não entendi o que você falou, cara. Desculpa, você também não tá me ouvindo, infelizmente, né? Eu não tô com o headset no videogame. Mas enfim, hoje é dia de Rússia e Bélgica. Esse é um jogo que eu tô esperando bastante, sendo bem sincero com vocês. Deixa eu só ver se tá tudo certo aqui. Galas. Ninguém, velho. Eu só vou botar o Fellaini aqui. E aí eu coloco o Mertens. Exatamente. E acho que de resto está certo. Ah, tem o Dembélé, né, cara? O Dembélé não é ruim, não. Ninguém. Mas eu vou deixar ele pro segundo tempo, caso necessário. Vai, mesmo. É, então beleza. Isso aí mesmo. Ele tá falando que não tem ninguém na Rússia, eu acredito. Mas Bélgica e Rússia vai ser um jogo bastante interessante. É, eu não sei se saiu o Alemanha e Gana pra vocês. Hoje tava previsto pra sair também dois vídeos de FIFA, né? Esse aqui era o segundo, que é o Bélgica e Rússia, no período da noite. E era pra ter saído ao meio-dia, um Alemanha e Gana. É, e eu não sei se saiu, porque não tem a Gana aqui no multiplayer também. Foi o mesmo caso de Brasil e Croácia. Lembra do primeiro vídeo que eu fiz aqui pro Destro Play do FIFA, que a Croácia não tinha e tudo mais? Pois é, foi o mesmo caso. Então eu não sei como é que eu vou fazer. Se eu vou gravar contra a máquina, o que eu vou fazer. Então talvez hoje saia apenas um vídeo de FIFA. Eu tinha prometido que iam sair dois no vídeo de ontem, né? É, talvez hoje saia apenas esse. Mas vamos ver. Se tiver saído, se esse daqui for o segundo, é porque o primeiro já saiu, né? Master of Obvious pra mim agora, mas só pra deixar claro mesmo. E vamos que vamos. A Bélgica aí é a grande sensação dessa Copa. É o time que tá todo mundo esperando pra ver jogar. E hoje eu tô jogando aqui contra o... Caralho, eu até esqueci o nome dele. Daqui a pouco ele pega a bola e eu vejo qual que é o nome dele certinho. Ah, é o Cauê Felipe, esse mesmo, Cauê Felipe. Estamos jogando aqui no PlayStation 4. Era pra gente estar gravando Alemanha e Gana. E aí a gente viu aqui que não tinha Gana. E olha a Bélgica chegando dentro da área. Garoto. É, a Bélgica e a Rússia que são as grandes favoritas pra se classificarem nesse grupo aqui, né? O grupo delas é o último grupo, é o grupo H, né? E elas vão brigar com certeza aí pelo primeiro lugar. E é uma briga muito importante, porque elas vão cruzar com alguém do grupo G, que é o grupo de Alemanha e Portugal. É bem provável que a Alemanha fique em primeiro. A Alemanha ficando em primeiro vai pegar quem ficar em segundo desse grupo. Então quem ficar em primeiro nesse grupo evita de cruzar com a Alemanha já nas oitavas. Isso é muito importante. Isso inclusive é o que pra mim vai determinar se a Bélgica vai realmente chegar nas expectativas que tá todo mundo esperando dela, ou se ela vai decepcionar e cair logo, né? Eu acho que se a Bélgica pegar uma Alemanha, ela não vai ter força para superar, não. Agora, se a Bélgica pegar Portugal, eu vejo sim uma grande possibilidade da Bélgica de passar. Então, para a Bélgica, é completamente importante conseguir se classificar em primeiro lugar nesse grupo. E é para isso que ela tá chegando aqui agora dentro da área. Mertens, já invadiu. Perdeu. Mertens é bom, né? Mertens, acho que é que se pronuncia. Não tenho certeza. Mas vamos que vamos. A Rússia também tem um bom time, cara. Eu lembro que na Copa de 2010, a Rússia era apontada como uma das possíveis surpresas. Hoje já ela já tem um time um pouco mais velho do que naquela geração, naquela época. Mas ainda assim, muitos jogadores permanecem e são jogadores experientes, jogadores que jogam na Europa. Muitos deles na própria Liga Russa, que não é uma liga fraca. Apesar de não ser uma liga top da Europa, não é uma liga fraca. E tem bons jogadores sim. Já a Bélgica tem jogadores muito já famosos, alguns até. O próprio Hazard é a grande estrela, que joga no Chelsea. Mas tem outros bons jogadores. Esse aí que deu de cabeça agora, o Kompany, é um dos melhores zagueiros do mundo, zagueiro do Manchester City. O goleiro, Courtois, fez uma temporada espetacular. Para muitos, hoje ele é o melhor goleiro do mundo. Para mim, inclusive, eu acho que ainda falta um pouco de experiência para ele. Mas eu não vou negar que na última temporada ele foi o melhor goleiro. Ele catou mais do que o Neuer, por exemplo, que para mim hoje é o melhor do mundo. Mas ele tem tudo para se tornar o melhor goleiro do mundo muito em breve, assim, sem sombra de dúvidas. E ele é do Chelsea também, ele tá emprestado pro Atlético de Madrid, muitos não sabem, mas ele tá emprestado pro Atlético de Madrid faz umas 3 temporadas. E esse é um dos grandes dilemas também dessa próxima temporada, se o Courtois vai ficar no Atlético de Madrid por mais uma temporada ou se ele vai voltar pro Chelsea, né? Porque o Chelsea já tem um dos melhores goleiros do mundo, que é o Cech, né? E se o Courtois voltar, é bem provável que o Courtois não vá querer ser reserva. Ele já falou, na verdade, que ele não quer ser reserva. Então o Chelsea teria que se livrar do Cech ou vender o Courtois de vez, enfim, não sei. Então eu acho que daria para segurar mais uma temporada com o Cech tranquilamente. O Cech é um ótimo goleiro. Inclusive no último ano, né, no ano de 2013,
Saiu a lista de melhores goleiros, todo ano tem, né? E o Tcheco foi eleito o terceiro melhor goleiro do mundo, ficou atrás apenas do Neuer e do Buffon. E o Courtois foi eleito o quarto melhor do mundo. O quinto, se eu não me engano, foi o... foi quem? Foi o goleiro do PSG, que agora eu esqueci o nome, que ele é reserva do Buffon na Itália. Agora vamos concentrar no jogo, que eu tô falando demais, não fiz nenhum gol ainda, não cheguei nenhuma vez com perigo. Tenho que manter aqui minha média de vitórias, tô com 4 vitórias seguidas já, se eu não me engano. 3 ou 4 vitórias seguidas. Tenho que manter a média. Tá 4-2 pra mim, né, cara? Eu falei que eu ia superar vocês inscritos aí. Tô com 4 vitórias contra 2 de vocês, 1 empate até agora. Vamos ver se eu consigo abrir aqui pra quinta vitória. Por enquanto esse jogo tá truncado, tá difícil. Nenhum grande momento de perigo ainda. Já vi que o cara joga bem. Ó o perigo, hein. É que ainda não consegui ativar o Hazard ali na esquerda, galera. Deixa eu começar a conseguir trabalhar a bola ali com ele. Vai ser perigoso. Ó lá, lá vem o Hazard, já cortou pro meio. Ih, foi bem desarmado até. Foi bem desarmado, boa. Ó, já toca embaixo. Boa, Miralas. Outro que joga na Premier League. Se essa bola passa. Se essa bola passa, garoto. Se passa, dá trabalho. Ah, não sai com bola e tudo. Não sai com bola e tudo. Nossa, já tá acabando o primeiro tempo, velho. Passa muito rápido. Essa partida eu não consegui implementar minha tática de fazer um gol logo aos 10 primeiros minutos de jogo, né, cara? Isso é ótimo. Tanto na vida real quanto no videogame. Eu tava comentando isso em outro vídeo esses dias. Olha a chance. Courtois faz a defesa. Courtois. Olho no Courtois, hein? Ele vai ser um dos destaques dessa Copa. Escreve o que eu tô falando. Olha aí a bola cruzada. Fellaini. Vixe, sobrou. Não deixa bater, não. Passa raspando essa bola. Meu Deus do céu. Até gelei, velho. Essa eu gelei, ela tirou tinta da trave. Pressãozinha da Rússia nesse final, hein? Pressãozinha do time russo. Boa, dominada do Company. Sai jogando tranquilo, acho que agora o jogo vai acabar, beleza. Então tá aí, 0-0 nesse primeiro tempo. Bélgica não conseguiu impor seu jogo, a Rússia também não. Deu uma pressãozinha agora no final com esses escanteios. Mas ainda tá bem equilibrado o jogo, vamos ver. Eu acho que eu vou até fazer uma substituição. Eu vou tirar o Mertens e vou colocar o Dembélé. Beleza. E vamos continuar a partida. Vamos pro segundo tempo. Entra aí o Dembélé. Let's go. Vamos pra vitória, garoto. Agora é hora de brilhar o Hazard, brilhar o De Bruyne, Benteke. As estrelas aí da Bélgica. Vamos ver, tira. Não, da trave. Já falei, né, cara. Jogo do 10 pro play não é, de FIFA não é jogo se não tiver uma bola na trave, né, cara. E olha o Fellaini deixando dois pra trás. Deixou mais um, vai colocar boa a bola. O cara foi esperto, ele preveu que eu ia tocar e já saiu com o goleiro. Quase que eu ainda pego, velho. O cara manda bem, esse cara aí joga bem. Esse Corey Felipe joga bem, cara. Faz muito lançamento por cima, mas joga bem. Olha lá, mais um, tá chegando. Tira. Courtois, meu Deus do céu, tira essa bola daí. Caramba, velho. Como eu odeio quando fica esses bafafá no FIFA e ninguém tira, ninguém afasta e a bola fica viva ainda. E vem o Hazard, hein. Vem a estrela. Vem a estrela do time da Bélgica. Boa inversão de jogo, é pro Miralas. Vai fazer o cruzamento na área, tá lá dentro o Benteke. Quase. Eu não sei se é o Benteke ou se é o Lukaku. Acho que é o Benteke. Ali o Lukaku foi cortado, né? Lesionou, não tenho certeza. Um dos dois eu sei que foi cortado, infelizmente. São dois bons atacantes. Dois outros bons nomes da Bélgica. Essa geração da Bélgica, na verdade, é uma geração muito boa, cara. Muito boa mesmo. Não deixa bater, não. Boa, Fellaini. Boa. Não, vamos sair, time. Boa bola aberta. Hazard. Hazard tá mal, cara. Tá mal nessa partida. Vamos, Gandula. O Gandula do FIFA 14 é lento, velho. Ele também não entrou muito bem, não. Boa, Company. Linda. É, o Lukaku. É o Benteke que tá machucado mesmo, pode crer. O Dembélé. O Benteke que tá machucado. Nossa. Beleza. Mas não assim, né, cara? Não devolve a bola pra eles.
Linda bola enfiada. Agora fodeu, hein? Agora fodeu. Linda defesa do Courtois, velho. O Courtois tá salvando muito. Tô falando, ele vai ser um destaque, velho. Vamos ver se esse, nesse jogo de Rússia e Bélgica ele, não, ele vai fazer uma atuação foda. Eu tô achando que vai. Tô achando que esse jogo aqui já é até uma prévia do que a gente vai ver realmente. Eu acho que vai ser um jogo difícil. O empate é bem possível também. E o Courtois pode ser o nome do jogo. Assim como o Akinfeev. O Akinfeev, que é o goleiro da Rússia, também é um ótimo goleiro. De Bruyne. Vai, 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 vai. Dá no azar. Ah, ele tirou. Não acredito que ele tirou, velho. Mas deu falta lá atrás. Porra. Essa bola passasse pro azar. Vamos lá. Fez o passe. Dembélé vai bater pro gol. A bola desviada. Vamos ter que imprimir uma pressão. Ó. Já estamos 70. Falta 20 minutos pra acabar. Já passamos na metade do primeiro, do segundo tempo. Nossa, que coisa ridícula essa cobrança lateral. Mas deu certo. Deu certo. Fellaini. Ah, Lukaku. Tira, tira, tira. Nossa, né? Boa, beleza. Vou até botar o time pra frente. Vou botar no ofensivo, hein? Tô no ofensivo porque a Bélgica precisa da vitória. Eu falei, a Bélgica tem que ganhar da Rússia, cara. Porque é, precisa do primeiro lugar. Eu acho que quem ficar em segundo lugar vai acabar se ferrando muito. Eu não acho que a Alemanha não vai ficar em primeiro, velho. É que eu tô gravando esse vídeo aqui antes de ter acontecido a Alemanha e Portugal, né? Se a Alemanha vem, perdeu de Portugal, na vida real tô falando, né? Se, antes de ter acontecido na vida real. Se a Alemanha tiver perdido de Portugal, aí realmente vai ser complicado. Aí pode ser que realmente Portugal ganhe o grupo, mas eu não acho que vai acontecer isso não. Estamos no 78, ó. Já consegui dar uma amenizada na pressão da Rússia, mas também não tô conseguindo chegar. Ah, tira a bola do campo aí logo, tio. Porra. Mirá-las. Cortou com a perna direita. Vai fazer o cruzamento. Bola na área. Ele já deu impedimento, né, velho? Porra. Nossa, o Lukaku sem cabelo. Aquele cabelo gigante dele tá muito estranho. Eu nem sabia que ele tinha cortado o cabelo. Boa bola. Vai me tomar um gol no finalzinho, hein, time. Ah, não, time. Aqui não, né? Aqui é company, garoto. Passado company. Não é simples assim. Boa bola. Boa, boa, Hazard. Já bota na frente pra ele. Já recebe. Joga na frente. Vai pra linha de fundo. Fez o belo passe pro De Bruyne. Vai fazer o cruzamento. Na cabeça do Lukaku. Toque no travessão. Caralho. Não acredito nisso. Ele deu falta minha ainda. O que, que eu fiz de falta? Me explica. Ah, ele deu falta lá atrás no Mirá-las. Puta que pariu, cara. Desenhei o gol, velho. Vou botar uma pressão aqui nas táticas. Ih, ih. Boa. Boa, Fellaini jogou bem essa partida. Fellaini que não fez uma boa temporada, mas essa partida ele tá indo bem. Vem o Hazard. Última chance. Bola pro Fellaini, cortou. Deu no Hazard. Ah, foi desarmado. Agora o juiz vai acabar. Ah não, tá 89 ainda, achei que já tava nos acréscimos. Dá tempo de tomar um gol também. Eu ia falar, dá tempo de fazer um gol, mas dá tempo de tomar também. Ih, ih, ih. Boa, Vermaelen. Boa, boa, boa. Vai. Isso. Isso, garoto. Vamos. Vamos. Vamos que dá. Bota na frente. Isso. Lukaku. Tá na perna esquerda que é a boa. Tá na perna esquerda que é a boa. Vai fazer o cruzamento. Pro De Bruyne. Se cabecear, é gol. Se cabecear, é gol. Pro gol. Eu não posso gritar porque é de madrugada, mas é gol. Gol aos 90. É isso, garoto. É isso que é o futebol, meu filho. Aos 90 minutos, nos acréscimos. Não sei nem quando de acréscimo o juiz deu. Não sei nem se ele deu acréscimo. Um golaço, cara. O cara moscou, porque ele saiu com o goleiro e não precisava. Acho que ele achou que eu ia chutar com o Lukaku, porque ele tava na perna esquerda do Lukaku. O Lukaku é canhoto. Talvez ele tenha achado que eu ia chutar. Cruzei. De Bruyne nem é tão alto. Deu certo o cruzamento. Tá lá. Tá lá, apito o árbitro. Ele não deu minutos de acréscimo. 1-0 para a Bélgica, vitória suada e importantíssima. Se acontecer isso no jogo de amanhã, né? Porque esse jogo vai acontecer amanhã, por isso que ele tá saindo nesse horário, né, tão de noite aqui para vocês. Se acontecer isso, é bem provável que a Bélgica se classifique em primeiro lugar no seu grupo. Eu não ouvi o que ele falou de novo, mas enfim, é provável que ela se classifique em primeiro lugar no seu grupo e evite a Alemanha nas oitavas de final. Belo jogo, Cauê Felipe aí jogou muito bem, foi um dos adversários mais difíceis aqui no 10 pro Play até então. E mais uma vitória pra mim, olha só, 5-2 contra vocês.
Ele jogou melhor o primeiro tempo, ó, teve essas chances aí. O segundo tempo eu já dei uma equilibrada. Ele chegou a colocar aí, ó, essa bola aí foi na trave. Depois eu meti uma no travessão linda com o Lukaku e fiz o gol do final com o De Bruyne. Então espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece aí, por favor, de deixar o seu like e, se possível, o seu favorito. Aprecie mais uma vez o gol da vitória e eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais.